giant dick come from? He is megacharged with elite Confederate weaponry. Let's megacharge with a dozen buckets of fried chicken. This freak job ain't going down. What are you doing, fatty? Eating the bullets? Bom, eu tô hoje aqui pra falar sobre o novo jogo de tiro que foi lançado há um pouquinho tempo atrás, chamado Bulletstorm, que traduzindo ficaria Tempestade de Balas ou Chuva de Balas. Não, Chuva de Balas ficaria Rainstorm, é Bullet Rain, alguma coisa do tipo, mas é por aí a ideia. Bom, a ideia principal, tipo, sabe-se que o criador desse Bulletstorm é o mesmo que fez, que dirigiu o game Gears of War, né, que é um dos melhores jogos de tiro da atualidade, que foi lançado exclusivamente para PC, e o Gears of War 2 só para Xbox 360. Aí é que tá, você nota muita diferença da semelhança, a semelhança entre os personagens. Eles são muito parecidos, tá, cheio de armaduras grandes, são caras grandes, tamanho de macaco, aqueles típicos gorilas ou parede. Você também nota a semelhança pelas roupas e tal. Você até percebe que aquela mulher lembra aquela, eu não lembro se é a Aya o nome dela, não lembro. Só sei que ela ajudava o Marcus Fenix e o seu grupo no Gears of War 1 e 2. E no 3 ela passa a ser meio que personagem, assim, ao lado deles também. Então essa personagem também do Bulletstorm, ela é muito parecida com aquela personagem do Gears of War 3. E você nota que o cara não teve muita ideia a respeito disso, e que são ETs invadindo e vocês são os humanos que vai acabar com a raça de todo mundo. A história é muito fraca, pelo pouco que eu joguei, a história é muito fraca e o gameplay é muito repetitivo. O gameplay só se baseia nisso: você chega, dá o tiro, pisoteia na cara do inimigo, depois faz com que tenha um objeto na sua mão esquerda, um dispositivo que faz com que os inimigos fiquem em câmera lenta ou então flutuando no ar em câmera lenta, que lembra muito o Dead Space, né, o que acontece com os statistas quando você solta nos inimigos Dead Space. E aquilo te dá oportunidade, tipo, mas o mais legal desse jogo do Bulletstorm são as capacidades de combo que você pode fazer. Você troca de uma arma, joga uma granada no momento que o inimigo estiver no ar, você inventa a sua forma de finalizar, e assim, quanto mais criativa for a morte do inimigo, mais dolorosa, maiores são os pontos, maior a pontuação que você vai ganhando de acordo com a tela. Mas em si, o jogo só se baseia nisso. Infelizmente, tem uma história fraca, não é muito forte, mas chega a superar a história do Left 4 Dead, que na verdade nem tem história direito. E é bem divertido. Também tem o modo online. O modo online é bem divertido comparado ao single player, que o single player continua, fica na mesmice e vai ficando, vai indo. E você passa que sempre é cena, correr, atirar, meter pé na cara dos inimigos, correr, atirar, depois cena de novo até zerar o jogo. Então isso não é muito legal, que você vai enjoando com o tempo. Então, se vale a pena ou não jogar esse jogo, você decide.